demonstra ser nesta fase final uma feliz adaptação de segurança. Olha o Nelson de Oliveira, rasgou para a área, canto! É canto, é canto, é canto, e é no Benfica, Luís Pedro. Primeiro, o pontapé de canto a beneficiar a equipa do Benfica. Recordo que no jogo aqui, neste estádio, frente ao Sporting, o segundo... Nelson de Oliveira, parece o João Ferreira, também quando está a defender aquelas bolas impossíveis no handball. Bola jogada aqui na zona defensiva do Porto, é Roberto. Roberto a jogar ali. Incrível ali do João Pereira, depois valeu o corte. Com muita força a bola aqui para a zona defensiva do Porto. Com Roberto, melhor do que não. A querer ir para o intervalo em vantagem, a procurar nas costas da defesa. Faltava lá um. Vem Roberto. A tomar a decisão e a acelerar em direção à baliza adversária e gerou-se a possibilidade.